Onde será que está? Perto ou longe? Onde ficará o lugar? Vejamos o seguinte: se um dia acharmos um lugar, claro, esse lugar que um dia encontrarei, os bêbados, mendigos, os foras da lei, os padres nos desertos dizendo amém, nas ruas as senhoras com seu cetim. Onde está o lugar? O lugar. Tudo acontece nesse lugar. Folhas caindo ao chão, pássaros voando bem longe ao horizonte. A certeza de um olhar distante que não poderemos ver, uma vida tão flutuante. O que poderemos ser no lugar? No lugar. No lugar. No lugar. No lugar. No lugar. No lugar.